como que estão as coisas. Eu estava arrumando aqui, e de repente... Nunca ela ficou assim. Porque ela sempre, a vida toda, você colocou aqui, eu nunca tirei, ficou assim, ó. Ela tá querendo sair da casa, cara. Faz um ano que você colocou ela aqui, eu nunca mexi. Hoje ela tava assim. Tá passando uma mensagem. Écris-en, Ginette.